So this is my crew, guys. These are the ships above my home, and I cannot wait to go. I cannot wait for them to come down and say hello to us. Zoom in on it. Dude, are you guys seeing this shit? What the fuck? What the hell? Estamos con la segunda toma. Estamos acercando cada vez más. Llevamos como una hora y media por acá pasando. Y no sabe, la perspectiva está por ahí, pero sentimos que lo acercamos más y algunas veces se aleja más. Se ha movido porque antes estaba allá y ahora se ha movido acá. ¿Será porque nosotros cambiamos de lado o algo? Dejen los comentarios y dejen su like. No veo el ovni. Ovni grabado en Chapultepec. That is not normal, right? I've been seeing these lights for a while now. Though it's much more strange last one. How creepy is that? Oh my gosh, there's more. It's even more lights coming in. I knew it wasn't crazy. Oh my gosh. You can like today I get on the road. Look at this one. Wowee, you guys. Wowee. That is just unusual shape for a cloud. And there's another one over that way, but I'm driving so I can't turn it. I'm about to come to this light and then I'll show you. I'll let
Galera, eu tô gravando aqui. Tem um ponto lá. Então vamos filmar, né? Tá estranho. Ele muda de cor. Tô tentando aproximar, mas é a merda, né? De perto do foco. Eu tô paradinho, paradinho. Olha como é que tá se movimentando. Olha só. Que estranho, cara. Tudo bem que eu tô tremendo um pouquinho também, né? Não dá pra... Aqui é estranho, é estranho. Ó, aqui tem uma nave-mãe pousada, ó lá, ó. Pousou a nave-mãe lá, ó. Ó lá, pousou a nave-mãe. Que nada, é a casa do caseiro. Aquela porra, eu tô tentando... Aí eu, a Aline, tô olhando meia hora pra ver se aquela porra é Marte. Porque aquilo é uma estrela de uma cor bem diferente, né? Então, ou é Marte, sei lá que diabo que é.